pra minha cara de se bye bye. Olha pra minha cara de que eu vou, vou. Acho que sei tá onde cê vai, vai. Tem um chile, sei que você gostou. Olho pra minha cara de se bye bye. Olha pra minha cara de que eu vou, vou. Acho que sei tá onde cê vai, vai. Ó o Spinard, a toda da massacã. Galera, isso é o 013, certo? Jonathan, tu e Pierce e pra sempre os Star. Quem começa? Dois versos duas vezes, ok? Ok, ok. Ei, ei família. O grito da minha quebrada, gente. Quem quiser, segue a Corote Gang, certo? Certo? Ó, ó. Quebrada de verdade, bebe corote com Tang. O que vocês querem ver? Quebrada de verdade, ouve Corote Gang. O que vocês querem ver? Subo no palco pra fazer minha rima, com certeza, mano, não é perca de tempo. Fui pro baile, então cê vai, mas com certeza eu não tô sem argumento. Olha o naipe desse mano, sinceramente, truta não é verdadeiro. Que esse olho claro e essa pegada, o Capitão América agora virou marreteiro. Sobe no palco pra fazer freestyle, né, mano, e eu já vou falar pra você. Você subiu para fazer freestyle, eu subi só pra te fazer descer. Mas aqui a fita não é fácil, sabe que eu tô te matando, Vem da batalha direto do baile, perde alcoolizado e fica reclamando. Ei, DRJ de Van Hala, na minha frente cê rala. Camisa é do BVB, faço gol todo jogo, eu sou o Haaland. Ei, vê se você tá entendendo. Ei, sabe que eu não tô submetendo. Compa que já chega aqui na ideia, você sabe que eu sempre lembro, agora eu já te vendo. Tá vendo o bolso que eu escolho, parceiro, cê sabe aqui é na moral. Cê fala do meu olho, da minha cor, e o padrão dele é igualzinho, é igual. Falou do Haaland. E cê sabe que agora aqui não tem blefe. Cê falou que tava no baile, então eu te espanco. Tipo baile 17. Disse que vai fazer eu descer. Sinceramente, você é um infeliz. Não tem problema, eu te bato aqui embaixo. Até porque eu nunca esqueci minha raiz. Cê tá tirando ideia fictícia. Que nem na 17, eu sou mandrake, você é polícia. Então agora que você quer descer, aliado, eu falo pra você que eu não tenho dó. Ela chamando que eu desço também, nós dois aqui embaixo, quer ver que é melhor? Essa aqui é a fita, né, não arrombado. Agora cê subiu, por isso meu mano, cê sobe no palco. Em quesito de rima, seu nível caiu. Nossa, ele é muito engraçado, o seu flowzinho é escasso. É muito ruim, todo mundo com o Mike tem peito de aço. Porra, tô com o Mike, viro homem, caralho, vou bater em todo mundo. Cala sua boca, meu mano, você tem um flow muito pai agora e tá pagando aqui de vagabundo. Claro, ele não é engraçado, mano, sigo aqui na ativa. Todo mundo no mic não tem peito de aço, mano, tem mente de fibra. Essa é a visão, cê não entende, sabe que aqui não tem bala. Se a bala entrar no meu peito, eu morro com o MC e entro em Valhalla. Barulho pra essa batalha, família! Vamos lá, os MCs estão dando o melhor deles aqui, hein? Muito barulho pra... Fampa. Fanta, mas com B. Tá. Vai demorar um pouquinho, mas você sabe que eu vou conseguir. Barulho pra Salvador e Fampa! Gif e Bert. Barulho pra Geek Bert! Sejam justos, já levanta a mão também pra fortalecer, ok? Barulho e mão pra cima! Salvador e Fampa! Ok, ok, ok. Barulho, mão pra cima. Bert e Geek. Geek, desculpa, Geek. Já perdemos, já. Não, nem foi, nem 1-0 Salvador e Fampa, certo? Ok. Peraí, eles querem que veja de novo. Ok, peraí, ó. Então vamos lá. Votem, certo. Eu tô pedindo a votação, vocês não estão votando, depois não adianta reclamar. Barulho e mão pra cima. Salvador e Fampa! Dei aquele... Não, dei aquele check-out, ok? Espera eu rodar, não abaixa assim não. Certo? Barulho e mão pra cima. Bert e Kika! Deixa quieto, chama do que quiser, parceiro. Vocês respondem veneno, tá? Veneno, veneno, vem, vem, ok. Tudo que vai voltar menos é o pulmão. O que vocês querem ver? Energia, tudo que vai voltar me lá vem pro moreno. O que vocês querem ver? Veneno.
Esse mano é o Pampa, ele chegou na batalha falando de rala de Borussia Dortmund. Chegou agora porque na verdade esse é quem vai ser o próximo. Senta a batalha, sabe que aqui agora eu vou pro céu. A sua morte é tão clara, sentado lá em cima, cê tá eliminado do banco dos réus. Não, banco dos réus, assiste a taça tá feia. Pampa que vai te explicar, hoje cê come poeira. Você tem que entender, a sociedade não tá feia. Eu vou ser o próximo, carioca, a chegar em SB e ser campeão da aldeia. Como tu já desse mano mandando logo contra o Geek? Tô te batendo no flowzinho, cara, não me dá chilique. Quer que eu te ensino como é que faz? Eu faço demais. Esse flow que você tá fazendo, eu fazia há 20 anos atrás. Há 20 anos atrás, tava antes de mim, tava desde o passado. A mina esqueceu seu nome, truta, quem não é visto não é lembrado. Eliminado do banco do céu, realmente isso daí é verdade. Eu saí do banco do céu, paz, justiça e liberdade. Ei, cala a boca, mano, cê sabe que agora eu faço sem balela. Você é também tá eliminado, não falo com o mano que tem panela. Segundo é você, cê chega agora, o peste chega até no sapatinho. Cê falou que eu ia comer poeira, passou Ramon Prado Martins. Yay, yay, wow, wow, ó, pros dois, yay. Ele falou que vai ter que me ensinar a levada. Escuta agora o que eu vou te dizer. No final da ilha, não vou pra caralho, tu tem que aprender. Porra, antes de ter que ensinar, para de gaguejar, eu tô contando. Tá agora se lamentando, nem acabou a batalha e tu já tá chorando. Rimou na alegria, isso todo dia. Se não fosse o que tinha o gosto e foi de trap, hoje ele existia, porra. Essa aqui é a parada, meu mano, contorna. Claro que ela ainda não me conhece, hoje ela conhece, mas da pior forma. Se não fosse o Geek e o Ghost, sinceramente, truta, pra mim você é um cabaço. Geek e Ghost, faz o seguinte, o Felipe e o Jaya mandou um abraço. Você falou que tem panela, aí tem mais, peraí. Falou que tem panela, sinceramente, truta, não entendi a ideia. Pra mim, MC que chegar na batalha e falar de panela, não respeita a plateia. Barulho pra essa batalha! Ele é o coração. Cara, jamais, cê é louco. Terceiro! Se Deus é sério mesmo, todo mundo mesmo na vibe. Vocês estão metade assim, ó. Vou pedir votação. Peço? Ok. Flerte e Gui. Vamos lá, barulho pra Kiki e Betty! Barulho pra Salvador e Fampa! Tem que ser do Amaz, eu quero ver vocês se matar pelo terceiro! Certo? Salvador falou terceiro, você começa? Ô, Salvador! Dá ela pra puxar. Deixa eu puxar o grito. Eu já tô nervosa aqui. Eu juro, eu queria muito saber. A batalha que isso aqui é o Real Clima, certo? Agradecer a Galera de Céu 013, sigam lá e fortaleçam a Uzi Store também e Janata Tui Piercing, certo? Que fortaleceram a edição das minas, certo? Mas a gente tá reforçando aqui, tá ligado? Porque choveu pra caramba e não deu pra gente ter toda essa estrutura, ok? E a próxima edição das Minas, dia 30, só brota. Tudo certo, Tissi? Então vambora. Essa daqui, ó. Deixa eu ver qual que eu puxo, ó. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver, quero ver. Sangue! E pra cima dá o PP. Sangue! Se eu falar do Jaya logo comigo, sabe que aqui eu sigo no caminho. O Jaya do trap é o menino prodígio, você na batalha o maluquinho. Pega a cabeça, ele não sabe, não é da família. Entende que é ser mais esperto que os outros, eu sou Visconde, você é Emília. Tá ligado, truta, com certeza eu já vou nessa trilha. Faço rima porque eu tô pensando em um dia alimentar minha filha. Faço porque eu amo, com certeza, truta, agora eu já tô entre a minha família. Escuta o solução, é pelas panelas que não falta comida na família. Não
uma panela, cê sabe que agora nem esgrima. Logo você rimador, não é comida, o que te falta é rima. Mano, pega a visão, sabe a pomela, cê sabe que aqui não seduz. Cê tava buscando a luz do fim do túnel, a geladeira que era a sua luz. Ele falou até de rima, sinceramente, tá moscando. Cê tá ligado, meu truta, que agora você já tá se aniquilando. Seu argumento não tá mostrando, sabe que agora cê tá apanhando. Meu truta, meu vulgo é só um fado da rima, você não sabe nem o que tá falando. Que é isso, mano? Eu vou na moral. O seu vulgo é Salvador na rima, logo eu, capital Salvador na moral. E aí, cê não sabe a chia, cê não sabe a sassalaria. Você diz que é da periferia, só que é Salvador, só que é da Bahia. Esse cara tá tirando, sinceramente, mano, eu vou além. Você é capital da Bahia, eu sou São Paulo, capital da nota de 100. Vou explicar, sabe por quê? Com certeza eu nunca vou além. Aqui é a capital que tem a nota, só que essas notas na mão de quem? Cê fala de periferia, cê sabe que agora eu busco meus passos. Cê fala de São Paulo, que é a capital da nota de 100. Cê faz o papel de palhaço, mano, pega do sol. Sabe que agora eu sou cabuloso. Na rima o Humberto é gringo, na rima Salvador é buzo. Eu sou palhaço, realmente. Tá ligado, não é engraçado, pode chamar de coringa, especialista em mata fardado. Cê tá tirando, né, cru? Sinceramente eu domino esse jogo. É que o pai é palhaço, eu já coloco esse cinco pra pegar fogo. Barulho pra matar a família! Certo? Sejam justos, sempre! Barulho pra cima de... Berte! Barulho pra cima de Salvador! Só pra retificar. Galera, então é isso, família. Salvador e Pampa pra próxima fase. Gratidão. Acho que cê dói, cê vai, vai. Deixa ele, sei que você gosta. Sei que cê quer um pouco da minha brisa. Andar de moto e tirar minha camisa. No baile funk eu sei que cê é lisa. Desce no chão com a bunda desliza. Suas amigas querem sentar pro pai.